gente, nós estamos trabalhando, né, o desenvolvimento pessoal, que fala dos nossos sonhos, dos nossos limites, das nossas vontades. Então eu gostaria de saber de você, Vinícius, qual que é o seu sonho? Trabalhar no projeto supermercado, terminar meus estudos, fazer uma faculdade e tirar uma carta. Taísa, você sabe que o meu maior sonho é trabalhar, conquistar meus objetivos, ajudar minha família e ter minha própria independência. Você acha que eu estou preparado? Durante a sua trajetória na APAE, você adquiriu conhecimentos e aprendizagens, desenvolveu suas potencialidades e talentos. E agora, com esta oportunidade, é momento de colocá-los em prática. Acredite sempre, você é capaz. Preciso ter esperança, mas ter esperança do verbo é esperançar. Porque tem gente que tem esperança do verbo esperar. E esperança do verbo esperar não é esperança, é espera. Esperançar é se levantar. Esperançar é ir atrás. Esperançar é construir. Esperançar é não desistir. Esperançar é levar adiante. Esperançar é juntar com os outros para fazer de outro modo.